Se as pessoas podem pagar mais barato em um produto na Shopee, por que, que elas vão comprar no Mercado Livre ou em uma loja física? Essa pergunta é que muita gente me faz. Produtos como esse daqui, por exemplo, esse fone 11, que eu vou usar como exemplo nesse vídeo aqui de hoje. Isso aqui você paga bem mais barato na Shopee. Se você comprar isso aqui na Shopee, você tem margem para vender até mesmo no Mercado Livre. E tem lojas físicas no Shopping vendendo esse mesmo fone por R$ reais e na Shopee custa 30 e poucos reais, às vezes até menos. Ou seja, isso permite que pessoas comprem. Na Shopee, vendam no Mercado Livre, vendam em loja física e etc. E muita gente me pergunta aqui no canal por que, que as pessoas, ao invés de comprar na Shopee, por que, que elas vão comprar de mim lá no Mercado Livre ou lá na minha loja física? Nesse vídeo de hoje eu vou explicar para você sobre este assunto direitinho para você entender de uma vez por todas, vou compartilhar a tela do meu computador te mostrando exemplos reais de como que tudo isso funciona. Pra você que não me conhece, meu nome é Rodrigo Vitorino, do portal de membros ClubeSuameta.com, que é o nosso portal ali onde você tem acesso a Todos os meus treinamentos em vídeo aulas, passo a passo, suporte, grupo de membros e muito mais. Se você quiser conhecer, Acesse lá depois, o link vai estar aqui na descrição e também no primeiro comentário ou acessa o link direto depois, clube-sua-meta.com. o Clube Sua Meta não é um curso mas é um portal de membros onde você tem acesso a vários treinamentos, o meu suporte para tirar todas as suas dúvidas você aprende a trabalhar pela internet desde marketing digital produtor, e-commerce, mercado livre etc, tudo isso dentro de um único portal você aprende várias formas de ganhar dinheiro através da internet eu já vou compartilhar a tela do meu computador com você e vou te mostrar alguns exemplos né, desse produto aqui que eu estou é, mostrando para você aqui desde o começo do vídeo apenas como exemplo não quer dizer que você tem que vender exatamente o mesmo produto ou trabalhar com o mesmo produto apenas eu estou usando como exemplo para você entender que nem todo mundo compra na Shopee nem todo mundo compra no Mercado Livre nem todo mundo compra em loja física somos atualmente aí aproximadamente 220 milhões de brasileiros e cada tipo de pessoa compra em uma determinada plataforma algumas pessoas nem sequer ainda compram pela internet e quem compra pela internet às vezes há mais tempo no Mercado Livre não compra ainda na Shopee, nunca realizou nenhuma compra na Shopee, ou porque não teve oportunidade ainda, não quis se arriscar, o Mercado Livre ele tem a entrega mais rápida, na Shopee nem é tão rápido assim. Eu, por exemplo, se eu comprar um produto pela manhã, dependendo do vendedor, chega no mesmo dia para mim até às 9 horas da noite. Já na Shopee, o vendedor não é obrigado a despachar o produto em 24 horas e tem vários outros motivos. O que você precisa entender quando você trabalha com um negócio próprio, quando você trabalha com vendas, né? Você tem a possibilidade de alcançar vários tipos de pessoas nem todo mundo pensa igual a você, nem todo mundo pensa igual eu. Então algumas pessoas preferem comprar na shopee porque é mais barato. Não importa se vai chegar no mesmo dia ou no dia seguinte. Outras pessoas preferem comprar no Mercado Livre porque chega mais rápido e assim por diante. Um fone desse aqui que eu acabei de mostrar para você, na fábrica por exemplo ele custa algo em torno de 16 reais. Na shopee você encontra vendedores vendendo por 29,90, 30 reais e pouco. No Mercado Livre tem vendedores vendendo até por mais de 50, até 60 reais. O mesmo produto em lojas físicas aqui na minha cidade de Sorocaba, por exemplo, eu já passei em dois shoppings e nos dois shoppings tem quiosques lá, né? É, vendendo esse fone aqui por 165 reais. É um valor bem alto, bem diferente, né? Se você está acostumado a venda somente pela internet. Então, o preço na, na, na Shopee é um, no Mercado Livre é outro, em loja física é outro, no shopping será outro, mas é o mesmo produto. E é isso que eu quero que você entenda nesse vídeo de hoje. Eu vou compartilhar a tela do meu computador, te mostrar um exemplo real desse produto, como que você pode até mesmo comprar na Shopee e vender no Mercado Livre ou em loja física também. Bora lá, vou compartilhar a tela do meu computador e te mostrar tudo isso agora. Muito bem, compartilhando aqui a tela do meu computador já com você, aqui nós temos vários exemplos, quando a gente digita aqui, ó, Fone 11 TWS, tem esse mesmo produto aqui sendo vendido por vários preços 56,90, 63,50 59,99 56, ó, o mais vendido aqui, segundo o Mercado Livre 61 reais e 75 centavos mas nem sempre, quando aparece aqui mais vendido, quer dizer que é esse modelo aqui, Eu vou explicar já para você, então aqui é o mais barato, 49,99 ó, tem aqui 47 também mas vamos pegar esse aqui, ó esse aqui, por exemplo, está tá 49,99. Se a gente olhar aqui, ó, tem oito vendas. Vamos visualizar outros aqui também com outros preços, porque é importante você entender isso. Se a gente clicar aqui nesse mais vendido, 61,75. Aqui a gente vê que tem 31 vendas. Não é o mais vendido. Se a gente procurar aqui, a gente vai encontrar outros aqui. É, com mais vendas aqui ainda. Mas vamos usar esse exemplo aqui, tá? Vou deixar aqui separado: esse aqui é o Mercado Livre, 31 vendidos. Eu vou utilizar uma ferramenta aqui, que é essa ferramenta é, do Mercado Trends. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Você pode utilizar por 7 dias gratuitos. Se você acessar essa ferramenta, você vai logar, vai fazer o mesmo login igual no Mercado Livre, aqui em raio X dos anúncios, você vai clicar aqui e aqui você vai clicar na opção cadastrar. Clicando aqui em cadastrar, você pode pegar a URL aqui ó, do, do anúncio, que é essa daqui né? no caso, pega aqui a URL do anúncio, joga aqui nessa caixa aqui e clica no botão azul aqui onde diz cadastrar. Aqui você vai visualizar se o anúncio ele é se ele foi feito no clássico ou no premium. Então aqui você visualiza se tem vídeo, a data que foi criada e etc. Aqui o gráfico, né, das vendas, quem é o vendedor, a localização, quantas vendas ele fez até hoje no Mercado Livre, quantas vendas concretizadas, canceladas e quantos anúncios esse vendedor tem. Aqui nós temos um raio-x completo do anúncio. Eu já deixei aqui separado, só para a gente ganhar tempo, né? Um outro anúncio aqui, que é esse aqui no caso, ó, relógio inteligente D20 Bluetooth. Se a gente clicar, a gente também tem os mesmos dados aqui, ó. Clássico. Então, o que a gente vai utilizar aqui? Para o vídeo não ficar muito longo, é essa opção aqui para saber se foi anunciado no clássico ou no prêmio. Mas vamos aqui para a Shopee para a gente fazer uma comparação. Aqui na Shopee você encontra esse mesmo fone sendo vendido aqui por R$ 29,99. Shopee São Paulo, tá? Vendedor de São Paulo. Não é venda internacional que vai ser taxado, etc. R$ 29,99 aqui nós temos uma tabela, vou deixar na descrição também, com a tarifa, né? Então, no clássico, você vai pagar de 11 a 19% dependendo do produto. No caso aqui de fones, ó, já tem aqui ó, fones e headset. Ou seja, para fones e headset você vai pagar 13% no clássico e 19% no prêmio. Vamos pegar aqui então esse vendedor. Aqui você vê que não tem juros, então ele está anunciando no clássico, ok? Vamos pegar aqui a nossa calculadora rapidamente, ó, R$ 61,75. Menos a tarifa do, do clássico, aqui ó, que é 13%, ok? Menos 13%, nós temos aqui é uma sobra aqui de 53%, menos a tarifa fixa de R$ 5,00 do, do Mercado Livre, né? Sobra aqui R$ 48,72. Aqui você pode ver que o frete é por conta do comprador, porque o produto custa menos de R$ 79,00. Se ele comprar, se você fizer utilizar, né, melhor dizendo, esse vendedor aqui da Shopee como seu fornecedor, olha só, você descontar aqui, sobrou aqui 48, né, e 72. Se a gente descontar menos o valor ali que é 29,99, R$ 29 reais sobra aqui 18 reais de lucro vendendo esse produto aqui no Mercado Livre, conforme você pode ver, por centavos. Então você vê que tem venda do mesmo produto, tanto aqui no Mercado Livre, como também na Shopee, porque nem todo mundo compra na Shopee, nem todo mundo compra no Mercado Livre, nem todo mundo vai comprar em loja física, ok? Cada um dessas plataformas, cada um desses locais tem os seus clientes, tá certo? Vamos voltar aqui, ah, você pegou o anúncio mais caro, vamos pegar o mais barato, né? Ou pelo menos um pouco mais barato aqui. Já... Vamos pegar esse esse exemplo aqui ó que está no topo tem 780 vendas aqui R 56 reais e centavos a gente pegar aqui a URL ó, a gente copia volta aqui nessa ferramenta e aqui a gente consegue ó, clicar aqui na opção de raio X ó, que é essa opção aqui raio X dos anúncios clica aqui em cadastrar coloca aqui a URL e clica no botão azul cadastrar novamente aqui nós temos a informação no caso desse anúncio ele está anunciado pelo prêmio, ou seja, de acordo com a tabela aqui do Mercado Livre, 18%. Será que dá para ter lucro anunciando pelo, pelo prêmio? Olha só, vamos pegar aqui a nossa calculadora novamente para gente ter uma noção aqui, ó, R 56 reais menos 18% que é a tabela aqui ó do Mercado Livre para anúncio prêmio para esse tipo é, de produto, 18%, ok? Sobra aqui R$ 46,65, menos R$ 5,00 da tarifa fixa. Sobra aqui R$ 41,65. Não estou descontando nota fiscal, porque se você é pessoa física, não vai mandar com nota fiscal. Vai mandar com declaração de conteúdo. Se você é pessoa é, jurídica, tem a nota aí, 6%, etc. Você que é pessoa jurídica, você já sabe de tudo isso. Embalagem: você pode conseguir embalagem de graça no mercado também. E tem vídeos aqui no canal falando sobre tudo isso. Não precisa ter nenhum gasto com a embalagem.

Olha só o tanto de vendas aqui, 780. Eu não quero afirmar que esse vendedor do Mercado Livre está comprando exatamente desse fornecedor da Shopee. Mas se estivesse, se você fizesse aqui esse valor de lucro que ele teve vezes 780 vendas, 9 mil reais vendendo apenas esse produto aqui. Aqui nessa ferramenta ela é bem legal porque você consegue visualizar desde quando que esse anúncio ele está no ar. É muito importante você entender isso. Data do anúncio, 27 de 12 de 2020, às 17 horas e 46 segundos, tá? Aqui você tem várias outras informações, quantidade vendida, estoque inicial, aqui você vê a localização do vendedor, total de vendas concretizadas de todos os produtos dele, né? O total de vendas canceladas, anúncio do vendedor, né? E assim por diante. Então aqui você tem um raio-x completo. Você viu que o preço aqui na Shopee, ele é, é um, aqui no Mercado Livre ele é um preço completamente diferente. Se você acessar, por exemplo, o site Made in China, que lá você encontra vários fabricantes, né? É algo destinado mais para a pessoa jurídica. Colocar aqui, ó, fone i11 TWS, você vai encontrar vários vendedores aqui, ó. Clicando na primeira opção, o próprio site ele vai mostrar para você aqui os preços, ó. É, Bluetooth, né? i11 TWS. A partir de três dólares. e Vai dar algo em torno aí de mais ou menos 16 reais. Então, 16 reais na fábrica, aqui no na Shopee, 29,99 nesse fornecedor e aqui ó no Mercado Livre, o mesmo produto, R$ 56,90. E como falei, tem dois shoppings aqui na minha cidade que tem aqueles quiosques lá, que esse mesmo produto é vendido por R$ reais, Eu não quero falar que isso é abusivo ou não, vou fazer um vídeo específico sobre isso. Você pode comentar aqui. É, é abusivo, às vezes a gente fala isso, a gente fala: "Poxa, mas pagar R$29,00, vender por 175 no shopping, vender por 56 no Mercado Livre, é muito abusivo isso e aquilo". Algumas pessoas comentam isso aqui. Eu quero falar sobre esse assunto, mas não há tempo de falar nesse vídeo, eu vou gravar um vídeo específico sobre isso. O meu objetivo aqui nesse vídeo foi mostrar para você que dá para você vender tanto no Mercado Livre, tanto na Shopee, como também em loja física, loja virtual. Cada uma desses, cada um desses locais tem o seu público, as pessoas que compram nesses locais. Nem todo mundo está comprando na Shopee, nem todo mundo está comprando no Mercado Livre. Assim como nem todo mundo compra em uma loja física. Tem pessoas que nem sequer compram online também. São 220 milhões de brasileiros e nem todo mundo vai comprar na Shopee. Então eu esclareci para você aqui essa dúvida, te mostrei exemplos reais. Por que que na Shopee tem esses vendedores com esses preços tão baixos? Porque na Shopee tem de fato ali fornecedores, dependendo do produto. Por exemplo, esse produto aqui, que é esse fone 11, para você que é pessoa física para você concorrer vendendo um produto como esse, você teria que ter um vendedor que te passasse por um preço abaixo desse valor aqui ó que tá na Shopee de 29,99 é claro que tem vendedores vendendo mais caro ó R $33, se você ver aqui ó R$34,99, 33 tem preços aqui diversos ó diversos aqui ó R 37 reais 157 vendidos 34,90 23 mas aqui já é na China ó 23,90 42,56 aqui ó na Shopee. Então, os preços, conforme você pode ver, eles variam muito, tá bom? Não quer dizer que você não vai ter espaço, mas dependendo do produto, é mais vantajoso você vender no Mercado Livre, porque na Shopee tem muitos fornecedores vendendo. Então você vai ter que fazer o que se você quer vender na Shopee? Conseguir um preço melhor, testar no produto vendendo pelo preço justo e não querer ficar olhando para os outros vendedores que estão vendendo bem mais barato do que você, porque você está vendo aqui ó que tem vendedores vendendo mais caro e estão vendendo também é claro que você vai precisar analisar se você tem um outro produto que você pode trabalhar não tem por que você ficar quebrando cabeça aqui logo no começo na shopee para querer concorrer com esses com esses caras porque eles são fornecedores então se você é peixe pequeno você vai ter que fazer o que ou você começa como pessoa física e importa diretamente da China e nem sempre também importar da China do AliExpress vai compensar porque como você viu nas fábricas é mais barato aqui ó 3 dólares e 20 centos. Se a pessoa comprar aqui, né? O, o a loja comprar. É, acima aí de 10 mil unidades desse, desse fone vai sair por 2 dólares e 20 centos claro tem uns impostos etc mesmo assim sai é muito barato então tem produto que nem você comprando do AliExpress você consegue concorrer na Shopee mas tem produtos que sim mesmo você comprando no AliExpress você consegue concorrer ou mesmo comprando de fornecedores brasileiros você consegue concorrer também na Shopee então você precisa ter essa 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 esperteza de entender o que, que vai compensar para você ou não, estudar direitinho o mercado e ver como que as coisas estão funcionando. Mas eu provei para você que dá para você ter lucro, dá para você ganhar dinheiro e que nem todo mundo vende no mesmo local, nem todo mundo compra na mesma plataforma. Apesar da Shopee ser uma excelente plataforma, está crescendo, tem propaganda, isso e aquilo, mas nem todo mundo compra no mesmo lugar. Gostou desse vídeo? Quer aprender muito mais? Se inscreva no nosso portal clubesuameta.com. Vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.